Salve aí, rapaziada! Bocão de FM 00, iniciando mais um vídeo pro canal. Esse vídeo aí vai ser... Nela aí, mais uma vez aí. Papai do céu, posso abençoar todo mundo aí que tá vendo o vídeo. É, agora 4 e pouco da manhã, meu relógio, ó. Aí tá valendo aí, dá procedência nas coisas aí. Pra quem tá chegando agora e não é inscrito no canal, se inscreve agora, curte, compartilha, dá seu like aí. Olha os irmãos caminhãozeiro. Ó. Cortou de dentro lá. Vou mostrar pra vocês aí uma novidade aí que a gente ganhou. Eu vou estar virando a câmera. Vou virar assim mesmo. Aí, rapaziada. Tá do Lux aí. Tinha mandado essa lanterna pra gente aquela vez lá. Que nossa amiga Fabiola ali da Copecred Peças vende aqui em Paz de Minas. Só você chamar aí Copecred Peças. E ela envia Sedex pra todo o Brasil. E agora pra Dolux foi, mandou pra gente aí os foguinhos vermelhos. A vida inteira acostumado com o laranjado. Por que que o pessoal coloca os vermelhos? Por causa de questão de multa. O vermelho não dá multa, porque na traseira do caminhão tem que ser vermelho. Não pode ter aquele trem laranjado. Mas... aqui não tem nada certo mesmo, pra que que eu vou colocar um foguinho vermelho, né? Coloquei isso por questão de diferenciar. Eu gosto mesmo dos laranjados. Então já estamos com o laranjado de volta aí. Certo, Marcos? Pode botar? Agora tá. Né, Gustavo? Então falando pro povo aqui. Hã? Colocamos foguinho vermelho pra dar uma diferenciada. Certeza. Né? Porque, mas esse aí tá certo. O negócio é do errado, então nós temos que voltar os outros. É não, Fresa Júnior? Ó, Gustavo, hein, Júnior? Síndrome 2. Bora botar a pegada aí, então, né? Ele é o Didal. Ele é o Didal? Lá tá rolando sozinho, só aqui, ó. Tá na barra. Ah, é. Nosso adesivo aqui, ó. Hã? Nosso adesivo aqui, ó. Manda acessórios dois irmãos? Vai dar pra ver se não. De dia, depois a gente filma. Só pra marcar presença. Pô, tá rolando uma live aqui dentro aqui que vocês não estão entendendo, não. Ô, o sorriso no meu rosto. Vários dias que eu não andava nela, o sorriso no meu rosto. Tá diferenciado, tá não? Tá, ué. Nossa, o Gustavo botou uma música ali e eu arranquei, mas eu botei as marchas tudinho, velho. Quase, vocês pra lá. Papel e caneta, né, meu velho? Porque o show vai começar. Fé moral. Mas como é que é, Gustavo? É, gosto de ser estrupada, amor, velho. É, gosto de ser estrupada? Sim? É. Ó. Eu falei, viado, eu falei! Daquele jeito lá, ela não gosta, não. Não. Ela não enche nem o pulmão, ó. Certo, ô. Falta um pouco tudo na cidade, meu velho. E daí? Eu acordei 3 horas da manhã, eu acordei 3. Nós trabalhando aí, o povo dormindo, senão ela tá dormindo, não, pô. Ela já cantou tem muito tempo. Eu acordei 3 segundos pra acordar 6. Tchau, meus meninos. Última refeição de hoje. Eu... é, a última refeição. Toda vez. Eu vou te falar logo pra você, já. Como que você tiver que comer, que é a última refeição. Mas tá certo. Mais uma pra eles. Esquece! Trabalha não, vou pagar as contas pra você ver. Olha lá ela lá. Ei, Dias.
Vocês saíram no vídeo. Olha a carinha delas. Certo, oito. Ai, ai. Aqui o Cacá. Vai eu aqui de Cacá. Tá dando um rolezinho, fazendo entrega. Trabalha pra você ver não, boca. Ô, Gustavinho. Direitinho, viu, meu velho? Passa direitinho. Qual é a altura das gaias do seu lado, velho? Depois nós fazemos uma reunião lá no escritório. Aí, o Chuck Norris aí, ó. Como é que é seu nome, Chuck Norris? Thierry. Thierry, ó, Thierry. Lá do BH, ó. Galera da Rota. Balzeiro Freestyle, aí sim, ó. Filmar o carrão aí, ó. Thierry. Ó, adesivão aí lá da Acessórios Dois Irmãos, lá de Curitiba. Pessoal, fala pra vocês aí que acompanha nosso canal, nosso Instagram. E gosta dos acessórios da GFM, alguns integrantes também. Lá no posto Dois Irmãos, no Acessórios Dois Irmãos, agora vocês vão encontrar os produtos do GFM. Lá com o nosso amigo Renan, lá em Curitiba, pessoal. Alô, todos os acessórios do GFM. Roupa, boné, adesivo. Só dá coisa pra falar. Ah. Não diga nada, não digo mais, não diga mais nada. Ó, passou buzinando. Aí, ó, aí sim, ó, passou pretinho direitinho. É verdade. Ó, da altura da gabine do acelozinho lá, ó. Vai, credo. E aí, chá? Os foguinhos agora vermelho da Prado Lux. Depois nós vamos voltar aos laranjados, gosto mais do laranjado. Eu fiz... pedido pra eles mandar pra mim, mandaram errado. A cor, mas vai ficar filé. O Tuia seca, deu, fez questão de perder minha tampinha. Eu vou ver se agora o próximo vídeo a gente já sai com película. Levar lá nossos amigos lá em Passo, dá pra testar lá na película pra nós. Até agora tá aqui desse lado, Gustavinho? Aí não, ué. Se tô passando pretinho porque eu quero. Manda um salve aí pra galera lá do BH, Tchaco Norris. Dá um salve aí pra galera da Rota aí. Aí sim, só o filé, ó. Tamo junto aí, meu troto. Falou? Falou. Aí, 2 horas passando lá de cá. Passa pro lado de lá, não dou conta, não. Você tá reclamando aí? Vai, meu velho, nós tem muita entrega pra fazer, corno. Ainda bem que era com esse dedo aqui, ó. É, o dedo do casamento? O Gustavinho tá contrariado. Certeza. Deu uma garoinha só pra sujar o carro, né, meu velho? Que é famoso só pra sujar o carro. Ontem eu fiquei das 8, 9, 10, 11. Aí, já secou, velho, olha. Já secou, meu velho. 3, 4, parei 4 horas pra lavar o carro. Olha o asfalto, meu velho. E ó, pegou um pedacinho ali, foi 5 km de chuva. Até eu pegar o telefone aqui, eu falei, não, tem que filmar. Tá, já secou tudo aí. Ah, credo. Virou só que a meleca, não vou te mentir não, tá? Mas tá bom. Depois eu vou filmar do lado de fora pra galerinha ver. É, sujou meu carro. Só pra sujar o carro. E aí, Gustavo, seu carro tá mais no grau que o meu, velho. E o marrom tá polido, meu carro. Meu, tá polido no grau. Eu tô tudo sujo. A chuva. É, uai. Pô, tu é feio, meu, velho. Ah, puxou melhor, né? Isso aí, galera. Amanhã tem carrada nela. Certeza. Salve, rapaziada, Bocão GFM 001, passando aqui para finalizar mais um vídeo pro canal. Esse vídeo foi feito com muito carinho, espero que todo mundo goste. E o próximo vídeo a gente vai estar gravando aí na Babi, fazendo entrega nela aí. Até tô aqui já, tô finalizando esse, para começar o outro. Valeu, sim, olhando pra ela. Valeu.
Você, o que, é que você fez no seu cabelo hoje, velho? Que você tá todo destruído. Eu passei. Hã? Passei um negócio lá que fixa o cabelo. Ah, pelo amor de Deus. Tá isso aí, galerinha. Essa viagem que nós fez na patinete foi cheia de zoada, apareceu tudo no Instagram. Pra quem não é, me acompanha no Instagram, vai lá acompanhar lá que acompanha o dia a dia que é massa. E até o próximo vídeo. Deixa o seu like, curte, compartilha com os amigos e tchau.